Rapaziada, eu tô aqui no Minecraft Pocket Edition mais uma vez, trazendo aqui pra vocês, galera, mais um episódio da nossa série de Naruto Jedi Guerra. Sim, estamos aqui em mais um episódio. Então, antes de começar o vídeo, deixa o like, isso aí me motiva a estar trazendo cada vez mais vídeos. Se não for inscrito, inscreva-se no canal, ative o sininho, tô postando 3 vídeos por dia, 11 horas da manhã, 1 hora da tarde, 6 horas da noite, pra você não perder nenhum dos vídeos. E bom, galera, vamos estar começando esclarecendo umas coisas. Sim, eu realmente apostei quem desais com o Inê e vai ter o PVP. Muitas pessoas falam, Chris, você já perdeu, que o Inê colocou de fundo aquilo, que é aquilo, blá blá blá. Eu não sei, eu sei que a gente tirou um PVP depois do Guerra. Porém, foi um PVP só pra ele colocar no vídeo dele. Não foi o PVP valendo, galera. Desafiei ele pra um PVP raiz UHC. Se vocês não sabem o que é PVP raiz UHC no Minecraft Java, não é nesse daqui, beleza? É com espada de diamante, armadura de diamante, 6 maçã dourada normal, sem ser do capiroto, vara de pesca, balde de lave de água, arco e flecha e bloco. Isso é o PVP raiz, PVP estilo HG. Então a gente vai ser aqui o PVP, tá ligado? Que eu desafio o Inê. E se ele aceitar, vai ter sim o PVP, tá ligado? E é isso, vamos estar agora fazendo aqui as coisas. Pra quem sabe, eu tô na merda. Eu também tô sem os blocos aqui, galera, como vocês podem estar vendo. É, não, sem os blocos não, né? Eu tô aqui com as Lucky Blocks. Vocês lembram que eu não tinha aberto minhas Lucky Blocks? Então eu vou estar abrindo agora. E, galera, vocês comentaram muito pra eu estar fazendo, sabe o que, galera? Esse Naruto aqui, ó. Eu não sei se eu tenho pra fazer. Esse aqui eu tenho, esse aqui eu já não sei. Eu não sei se eu vou ter pra fazer, beleza? Eu tenho alguns modos. Tô com 2 Sukuna Rikuna, tô com uns modos bem legais que eu posso estar usando também pra tirar o PVP. E no vídeo de hoje eu quero tirar uma Shinxa com um Crinzo, galera. Ele traiu a gente? Beleza, ele traiu a gente. Então vamos lá tentar tirar a Shinxa dele com um Crinzo, beleza? Galera, muitos de vocês falaram que eu fui injusto com o Inemafu, que é isso, que é aquilo. Mano, basta assistir o vídeo. Eu não tava entendendo o que tava acontecendo. No vídeo eu falei, se o Inem vem pra cima da gente, a gente não arrega, vai pra cima. Porém, se ele ficar na dele, a gente vai ficar na nossa, vou matar o Drunk e o Kratos. Foi o que eu falei, basta voltar e ver o vídeo, tá ligado? Enfim, era só isso que eu falei mesmo. E galera, mano, uma coisa, mano, eu não tava fugindo de PVP nenhum. Eu só tava querendo regenerar um pouco, tá ligado? Eu tava querendo me regenerar um pouco e só isso, mano. Só isso, porque ele tava correndo pra regenerar, eu tava correndo pra regenerar. Era basicamente isso, acontece, é normal, não é correr, é regenerar. Todo mundo pode regenerar, seu modo tem regen, aproveita, beleza? Ele tinha maçã do capiroto, eu tinha regen no meu modo. Basicamente isso, beleza? Basicamente isso, beleza? Vamos tá pegando aqui essa espada, não sei se é uma espada boa. Nice. Nice espada, galera, nice espada. Agora se vier maçã, mano, agora vai ser muito safe. Acho que eu vou abrir os negócios ali atrás, tá ligado? Ali atrás não, aqui embaixo, mano. Vou tá abrindo aqui embaixo mesmo, tá ligado? Pra ver no que vem, galera, pra ver no que vem. Mano, se eu tô com tudo isso de Lucky Block, não vem uma capiroto, velho. Uma capiroto, eu vou falar que é mentira. Mas, mano, vai ser muita mentira. E hoje eu vou pra guerra com o Sukuna Rikuna. Como eu tenho 2 Sukuna Rikuna, eu vou pra guerra de Sukuna Rikuna. Eu também vou ver se eu consigo tá fazendo aquele Naruto que vocês comentaram muito, pra tá fazendo pegar mim, beleza? Nossa, galera, mano, galera. Vem algumas, espero que venha bastante. Mano, tá tendo alguma conversa ali no chat, eu não sei o que que é, mano. Eu não sei o que que é. Tá, espero que eu consiga pegar. Meu Deus, eu tô lagado. Tá falando que o Crinzo roubou, mano. Tá falando que o Crinzo roubou, velho. Será que ele roubou, mano? Ah, vocês vão ter que... Ah, nossa. Tá, nice. Mano, ó lá. Mano, tô falando que o Crinzo roubou, galera. Meu Deus do céu. Será que o Crinzo roubou mesmo, galera? Não roubou nada. Mano, eu não sei, mano. Nossa, eu tô muito ansioso. Vocês vão ter que comentar pra mim. O que que será que ele roubou, velho? Nossa, tá lagando. Tá lagando. Tá lagando muito. Meu Deus, tá lagando. Tá lagando. Ó lá. Eu não sei o que tá acontecendo, mano. Eu queria muito saber o que tá acontecendo. Cara, mano, só tive azar em uma Lucky Block. Não, azar não. Só tive sorte em uma Lucky Block, cara. De 64, mano. Mano, galera, esse guerra de verdade. Eu não... Tá ligado? Eu não tenho muitas esperanças de ganhar, não. Esse é o guerra que eu falo. Eu tô sem esperança de ganhar, mano. Eu tô com muito azar, velho. Nossa, muito azar. Muito azar. Muito azar, galera. Muito azar. Tá, abre aqui. Ah, maçã dourada eu tinha bastante. Nem eu sabia. Ah, sabia que eu tinha um desse. Bom, eu vou ter que abrir os meus shunkers pra ver se eu vou ter aquele negócio, galera. Vamos abrir esse shunker. É, tem muito negócio de... É, não vai ter aqui, não. Vamos ver se eu tenho uma picareta. Aqui, minha picareta aqui. Vamos tá pegando. Espero que no outro shunker tenha, mano. Se no outro shunker tiver, o que eu preciso, mano, eu vou ficar muito feliz. Aqui, esse shunker aqui. Safe, vamos tá pegando. Opa, vamos tá abrindo esse shunker. E... Sukuna... Ai, tem. Caraca, que coisa boa, mano. Tem. Nossa, velho. Será que precisa só disso mesmo? Nossa, precisa só disso mesmo? Vamos ver todos. Eu vou carboro. Eu não sei se o boro vai ser bom, mas tá. Vocês falaram que esse daqui é bom. Então tá, né? Se esse salário aqui é bom, vamos tá vendo agora se vai ser bom, velho. Vamos tá vendo agora se vai ser bom. E, galera, eu não vou ficar aqui muito na minha base. Opa, eu vou tá usando isso. Tá, eu não vou ficar muito na minha base. Vamos tá usando esse.
Sabe onde eu acho que eu vou matar? No Kamui. Tem gente, eu sei que tem gente, tá ligado? No Kamui, tem gente farmando no Kamui. Porque, mano, tava em Kao lá, eu acho que é o Kratos, alguém tá farmando no Kamui. E eles falaram na Kao, tá ligado? Eu não sei quem é, mas eu vou pro Kamui. Se eu encontrar com essa pessoa no Kamui, eu vou deixar ela lá. E cada um faça seu farm, né, mano? Cada um faça seu farm. Eu vou fazer o meu farm, espero que ele faça o farm dele. Eu vou tá farmando aqui no Kamui, porque provavelmente deve vir uma coisa muito boa aqui, galera. Vamos ver aqui. Pega, safe, cadê o Kamui? É, porque eu não peguei o Kamui? Ah, é o de Indra, galera. É o do Kakashi. Nossa, eu deixei no baú do veneno, mano. Não, agora eu entrei no veneno, galera. Aqui, Kakashi. Nossa, eu achei que eu tinha deixado do Kakashi, mano. Ah, legal. Legal. Galera, o servidor tinha dado uma crashada, mano. Eu não sei nem o que aconteceu, mas enfim, galera. O servidor crashou aí, eu tive que voltar. Tô com o meu Naruto aqui, tô com a minha espada. Eu acho que eu vou matar ele, tá ligado? O bom é que esse Naruto é fácil de estar conseguindo fazer, mano. Tipo, muito easy de eu estar conseguindo fazer ele. Enfim, eu acho que... Então, né? Eu acho que eu vou fazer esse Naruto. O povo da Kao geral já sabe que eu sei fazer esse Naruto. Só eu e o Mine sabe fazer. Então a gente tem que tirar o proveito disso, tá ligado? Que só... Ah, Itachi é um monte difícil de matar e não dropa nada de bom. Beleza, espero que ele não fique me seguindo. Vamos matar esse ninja aqui só pra tá pegando uma coisa. Nossa, tô dando pouco dano, velho. Oxi, era pra eu dar mais dano. Mas enfim, né, galera. Por isso que eu vou ter que ir de Sukuna Hikuna, velho. Caraca, mano. Tá valendo PVP, tá valendo não. Tá valendo. Tá valendo PVP não. Calma. Eu não sei se o PVP tá valendo, velho. Tá, deixa eu guardar meu modo. Tá, eu não sei se tá valendo PVP, tá ligado? Calma, eu não sei se o PVP tá valendo, mano. Ninguém avisou. Eu não sabia que tá valendo, cara. Nossa, eu não sabia, galera, de verdade. Tá, vem portão de Konoha. Se nem Mafumi deixar. Oxi, eu não sabia que tava valendo. Pô, eu não sabia, velho. Crashou tudo, o cara já chegou me batendo, mano. Caraca, tá, o Kratos tá mandando ir pro portão de Konoha, mano. Tô até sem meu modo bom, velho. Vou lá pro... Mano, já até sei que o Kratos vai querer. Ele vai querer isso, velho. Ele tava perguntando como eu fazia isso. Acho que dá pra me dar uma negociada. Se ele tiver umas cap e tal. Tá, vamos lá. Eu vou tentar negociar com o Kratos, mano. Tá, o bom que eu não levei o Ine pra lá. Nossa, mas eu não sabia. De verdade, eu não sabia que o PP tava valendo. Eu juro, mano. Nossa, mano. Deu tempo de eu fazer nada por conta dessa crachada. Tá, tô aqui no portão de Konoha, mano. Tá me batendo aqui. Beleza, tô apanhando agora pra todo mundo. Calma aí. Barra Tel. Nossa, mano. Tem muito ninja ali. Tá, galera. O ruim é que eu tô com... um Suzano gigante, mano. Nossa, tem um monte de Inter Chest aqui, galera. Caraca, mano. Olha o tanto de Inter Chest que tem aqui, velho. Eu vou logo tá usando. Nem ligo. Depois eu vou pegar meu Sukuna Hikuna aqui, velho. Ah, o Kratos ali. Ô, Kratos. Caraca, tá tomando dano do Sasuke, mano. Calma. E aí, Kratos? Opa, sobe aqui, mano. O Sasuke é meio forte. É muito forte, cara. Mas tô... Calma. Sobe aqui. Cuidado que o PP já tá on, velho. Quase morri, velho. Sério? É, o Ine começou a me espancar do nada. Eu nem sabia que o PP tava on. Cheguei. Tá aqui. Vou lançar algum lance baixo. 3K nesse modo aí. Qual modo? Eu quero... o MK2. Esse daqui que você tá vendo aqui na minha mão? É... Ah, 3K é pouco por ele, eu acho, hein? 3K é pouco? É pouco, pô. Ele vai te dar algo muito bom. Melhor do que o que você tá usando. Ó, o Ine também tá chamando pra uma reunião. A gente tem que fazer a reunião... ver antes, tá ligado? Tá, pode ser. Vamos lá. Você é quem lá na reunião antes ou negociar? Você que sabe. Eu tô aqui na minha mão. O Ine tá doido por ele também. Eu quero negociar. Vai, 5K, nego. Tá, 5K eu fecho. Tá, toma aí. Então tá aí, ó. Eu não vou conseguir matar esse bicho não, vai. Pior que vai, cara. Não vou não, velho. Cê... Eu tô com Karma 2. Ah, qualquer coisa. Você quer uma ajuda? Aham. Tá, eu tenho outro desse daqui. Então, tô. Esse modo aqui vai dar bastante dano nele, porque eu tenho bastante desse. Então, toma. Esse... Usa aí. Tá, pega. Você me usou ali. Pegou? É o Suzano de Indra. É, sabe esse Sasuke que tá te atacando? É ele que dá esse Suzano de Indra. Sério? Uhum. Suzano é um apelãozão? Sim. É muito fácil. Depois eu vou te dar a dica, tipo, de você cavar um buraco 4x4 e deixa o ninja lá. Pode crer. Aí você só fica dando hit, tá ligado? Pega uma arma ninja mesmo. Qualquer coisa, eu te empresto uma arma ninja e você... Eu tenho um Shaco só... Viu, é bom? É ótimo.
Tá faltando alguém aqui? Tá, eu tô aqui embaixo, calma aí. Ah, tá, entendeu, mas você tá... Tá, não, eu cheguei. Tô aqui, velho. Ó, o teu Kratos. Mano. Fiquei sabendo que tem babado aqui, velho. Não, tem... Como assim, ah, velho? Tá. Tem... Volta aqui, Crinzo, volta aqui. Não, volta aqui, com o teu modo. Óbvio, volta com o seu modo, O que que tá acontecendo aqui? Eu tinha o melhor, beleza, mas tudo bem. Beleza, volta com o seu modo aí. Volta com o modo que você tá. Vem cá, você falou que matou o Jubi, né? Matei. Você matou o Jubi? Matei. Vem cá, me segue aqui. Ela tava ali, eu juro. Sim. Segue aqui. Ela tava ali na frente. O Jubi que você matou tava aqui na frente, né? Tava, ali ó, ali no negócio do Tihan. Tá, calma aí. Você matou agora? Não, eu tinha matado um tempo antes, só que ela quando eu voltei, ela renasceu. Aham, ela tá aqui, renascida. Sim. Tá. É, mas Mob não renasce, velho. Aham, você matou. Matei. E o que é essa coxinha aqui? Tá, beleza. Não, tá bom, tranquilo. Ele matou, vamos lá. Vem cá, como que você invocou o Jubi? Você juntou todos os MKs, né? Sim. Me mostra aí onde você spawnou a Kurama. Onde spawnou a Kurama? É, mostra. Eu tive que matar ela, mano, pra pegar... Ah, mostra onde você spawnou a Kurama. Eu não lembro, ué. Mano, mostra o spawn da Kurama. Como assim, spawn da Kurama? Irmão, pra você fazer um MK, você tem que ter feito o spawn da Kurama. Ah, eu usei lá com o Crazy no Kamui, lembra a coisa? Lembrando disso daí não, cara. Claro que você lembra, você não comigo, lembro, mano. Não. Cara, não. Como? Ô, Crimson, não tá entendendo, não tem pergaminho pra invocar a Kurama, Crazy. Não, não é aquele pergaminho assim, normal. Tem, não é o pergaminho normal. Tem o pergaminho, só que aquele pergaminho não evolui pro MK. Não, eu sei. Ah, eu então cadê? Tá bom, como que você evoluiu? Ele não evolui pro MK2? Como é que evolui, mano? Tem que ter aquele Naruto, tem que derrotar o Naruto primeiro, o Rikudo, que você vai pegar o 3 lá, aquele 3 modo do Senin lá. Tá, então, você faz ele... beleza. Sim, cadê o spawn? Ué, tá lá no Meshuke. Não, cadê o local que o Kurama spawnou, Crinzo? Nossa, nem lembro, mano, mó rolê. Ah, o tamanho de Konoha, cara. Pelo amor de Deus, tu roubou o MK, mano. Ué, você não fez em vídeo, mano? Mano, cadê o spawn da Kurama? Eu não lembro. Como? Não tem como você não lembrar, cara. Claro que tem, mano. Eu sou uma pessoa muito esquecida. Tem um Jubi aqui no meio do mapa, lagando tudo, impedindo o nosso PVP. Você disse que tinha matado o Jubi, mas o Jubi continua aqui. Mas então, supostamente você não matou, tá ligado? E mesmo assim, se você tiver matado, tá bom. Cadê o spawn da Kurama? Até o Barion. O spawn da Kurama? É, mano. Calma aí, só deixa eu ver. Se não me engano, é por aqui, ó. Deixa eu ver. Cadê o spawn da Kurama, mano? Deixa eu ver aqui, ó. Eu passei aqui quase até agora. Não adianta você falar que tem aqui, tá aqui dentro, porque não tá aqui dentro, não. Eu passei aqui quase agora, mano. A não ser que você usou game mod pra spawnar aqui agora, porque eu passei por aqui tudo. Eu passei aqui não, tudo. Mas eu não derrotei a Kurama agora, mano. Ué, como que você spawnou o Jubi? Cadê o spawn da Kurama? Ué, mas tem que ter spawn da Kurama? Claro que não. Claro que tem, cara. Pra você fazer o MK, você tem que passar pelo spawn da Kurama. Eu sei, mas eu já tinha um MK guardado. Como? Eu tinha spawnado antes. Como? Você não tem o spawn da Kurama específico, cara. Spawna uma baita jaula gigantesca, que aí você mata a Kurama, dropa o MK dela. Eu usei no Kamui, cara. Não tem como spawnar aquilo no Kamui, cara. O Kamui não tem tamanho pra spawnar aquilo. Se você spawnar aquilo no Kamui, você ia bugar o mapa todo. Lógico que não. O Kamui... Você tá me acusando de quem, então, mano? Cara, do que tá simples. Acusando? Do mais que fácil. Do mais óbvio, né, mano? Acho que todo mundo já tem noção disso, já. Você tá bugando, mano. Por causa de você, tem um Jubi impedindo da gente tirar PVP, velho. Por causa de você, mano. Não, tudo a ver, velho. Oi, Nina, nem fazendo drama. Você quer fazer gracinha e pagar de trouxa? Faz, mas não atrapalha o nosso vídeo, tá ligado? Eu não consigo nem comer pão. Eu não consigo comer pão. Eu também não, mano. Por causa que esse otário aí falou que matou o Jubi e o Jubi tá ali, mano. Eu matei, mas ela... Eu matei, essa é a questão. Cara, tu matou, tá bom, você matou, você spawnou a merda da Kurama. O Drank tá com o modo barião dele sendo. O Drank tá com o modo barião dele ali perdendo tempo. A gente não consegue fazer nada por causa que você fez gracinha, mano. Tá lagando vem muito. Vem cá, rapaziada, uma votação aqui. Vai, vamos lá, simples. Não, votação. Tem alguma dúvida? Não. Alguém? Porque eu não vi, assim, esse cara falou que tem o spawn da Kurama, ninguém achou o spawn da Kurama. A não ser que, tipo, ele fale, ai, tá lá no meu vídeo. Aí no seu vídeo você pode cortar, pode fazer o que for, pode colocar a qualquer tempo. Eu andei tudo aqui. Todo mundo que joga Jedi sabe que não tem como você spawnar a Kurama no Kamui, porque buga tudo. Ainda mais porque a gente tá em servidor. Ia bugar tudo, ia acabar com tudo, ia bugar tudo, não ia ter nada. Talvez no single player tenha gente que consiga, mas no servidor é impossível.
Não, não é possível, cara. É impossível. Ainda mais com 8 pessoas, com modos fortes. Não, mano, só acho que tu tá sendo um otário e tá atrapalhando o episódio de todo mundo, mano. Fazendo a gente parar o episódio pra falar que você tá roubando, Crinzo. Porque ainda mais você spawnou a merda de um jube e você não sabe nem explicar como tu spawnou. Ô, Crinzo, você tem noção que eu não consigo andar no mapa, não consigo comer um pão. Meu personagem tá morrendo de fome. Não, ninguém consegue fazer nada. Não, mano. Você não vai matar nada, mano. A gente vai abrir o bagulho do servidor, tá ligado? E vai te dar clear. Simples. É simples. Qual é a prova? Fala uma prova que você tem que roubar. Mano, tu não sabe como spawn no Jube. Você já falou. Eu acabei de falar pra você como spawnar, você nem sabia. Você falou que foi evoluindo e pra evoluir... Mano, e simplesmente, pra evoluir pra MK2, tu tem que ter o MK1 do Naruto, cara. Não. E você nem sabia que pegava na Kurama, velho. Você tá fazendo a gente gastar tempo com você, mano. Eu sabia, eu tava com o Crazy, o Crazy tava se fazendo de pão, mano. Não, nada disso. Por que você tá jogando pro meu lado? Eu tava com ele no Camu, eu falei, Crazy, matei aqui, ó. Peguei o MK, matei o MK pra ele. Dropei pra ele. Nada disso, Crazy. Cara, tu... Mano, tu matou o bagulho. Tinha a jaula dela no Kamui? Não, cara. Tinha. Não, Crinzo, você tá roubando. Você matou a Kurama. Aquela Kurama, sabe a normalzinha que você quebra sabe aquele que você quebra um pergaminho e vem todas as biju? Aham, ele matou aquela? Ele matou aquela. Não foi essa. Eu tenho gravado. Tá bom, beleza. O nome era iniciar a batalha com Kurama. Foi isso era o nome. Tá, ô Crinzo. Qual é a cor dessa Kurama? Amarelo, tá, clear nele, galera, é isso. Pronto, tá aprovado. Tá aprovado, tá aprovado, tá aprovado. Amarelo. Você dá um tônico, mano, como é que eu vou saber, velho? Já era, Crinzo, já era. Já era. Bom, Crinzo, você já deve ter tomado clear. Todos os itens que você tem no Ender Chest, todos os bagulhos que tem na Shulker, não adianta nem pegar. A gente vai, não é nem pra tá lá, tá ligado? E simples assim, mano. Mano, você fez a gente parar os bagulho tudo, fez a gente parar o PVP, impediu o nosso PVP pra vir roubar, velho. Você tá de tiração, né, mano? Mano, lá, olha o que tu... Mano, olha o que tu fez no servidor, mano. O servidor tá lagado, velho. Maluco atrapalhou meu PVP, caraca, mano. Cara. Olha o que tu fez no servidor, mano. Tá tudo lagado, a gente vai ter que iniciar o servidor. Eu não consigo comer um pão, cara. Mano, eu não consigo... É, o cara tá dropando, tá piorando. Eu não consigo fazer nada, eu não consigo comer um... Eu fui tirar PVP com o Crazy, eu nem sabia que o PVP tava nem de tão lagado tava. Aí eu andei pra cá e vi que tinha um Jube spawnado. Daqui a pouco você me fala que o Jube está com o modo Jube, velho. Ó, para de ser assim, babaca, velho? Mano. Você só tá atrapalhando os outros, mano. Isso aí não tem graça, tá ligado? Uma coisa é os caras fazer, sei lá, gracinha e tal, de querer roubar, passar um engraçadão. Outra coisa é você chegar no momento atrapalhando os outros, velho. Você chegar no momento atrapalhando os outros é muito idiotice. Não, falou, vai mas pra eu bosta. Não, vai pra merda, vai pra merda, vai pra merda. Não, vou fazer isso mesmo, vai fazer isso. Vai pra merda. Óbvio, já fizemos, já, mano. Ladrão, velho. Tranquilão. Jesus.